Olá, olá, boa noite, meninas. Eita, me organizando aqui. Tudo bem com vocês? Prazer estar aqui com todos vocês. Prazer, meninas do YouTube. Amanda e Ruth já estão aqui comigo. Bruna, muito prazer, gente. Prazer enorme estar aqui com vocês. Eu sou Simone Carvalho. Eu estou aqui para conversar com vocês sobre o nosso crochê de luxo. E hoje nós temos um assunto muito especial. É um assunto que eu estou aguardando já há alguns meses para estar conversando com vocês. Doidinha para estar mostrando para vocês, que é a nossa Big Bijoux, que agora a gente tem na Tramo para venda, né? Até então estava só como demonstração, e foi onde eu trouxe para poder montar uma peça, mostrar, estudar aquele fio, né? Para saber o que que ele traz de bom para nós, crocheteiras de luxo. Então hoje eu trouxe, Maria Juliana tá aqui do meu ladinho. Aqui. Maria Juliana, eu não sei onde é que estão as calças. Ai, meu Deus. Cadê as calças? Espera aí que eu perdi as calças. Aqui. Tchau, tchau. Tá aqui as nossas calças. Gente, eu passei tanto aperto agora porque simplesmente o computador travou. E eu tive que reiniciar o computador, reiniciar aqui toda a parafernália que a gente faz de YouTube, de Instagram, enfim. Por isso é que a gente atrasou um pouquinho, mas estou aqui com vocês, cheia de brilhos e purpurinada aqui assim, ó. Olha só que coisa mais chique. Muito elegante. A Maria Juliana, ela não veste calça comprida, então a calça comprida fica aqui para a gente conversar um pouquinho. Então vamos lá. Primeiro eu quero falar com vocês de como que é essa Big Bijoux. Eu comecei a chamar de Max Bijoux, depois virou Big Bijoux. Ela vem um cone exatamente igual às outras. Ai, fiquei louca com esse modelito lindo e já quero saber quando você vai abrir da turma das suas aulas. Oh, meu Deus, peraí, deixa eu ver seu nome. Bia, me manda depois no direct o seu telefone, um contato, né? Que eu te coloco, já tem uma lista de esperazinha já lá, mas tá tranquilo, tá? Então, olha aqui, ó. Esse aqui é o nosso Big Bijoux, ok? Por que que ele é Big Bijoux? Porque, diferente da Bijoux, ela tem uma lantejolinha. Conseguem ver aqui uma lantejolinha e o lantejolão? Olha aqui, ó, uma pequenininha e um grandão. Uma pequenininha e um grandão. E é assim, é porque eu dei um nozinho aqui para não perder o fio. Vou soltar aqui o nozinho. Gente, ela é linda, mas não se iludam, tá? Não é que ela seja difícil de trabalhar, não é isso. Mas essa lantejola grande, ela trava nas agulhas se você for fazer com uma agulha pequena, agulha baixinha, tá? Então ela gruda. Para tecer a Big Bijoux, você tem que começar de 3 para cima. Não adianta você querer tecer com a 2, porque não vai rolar. Ele é um fio um pouquinho mais grosso do que a Bijoux. Eu vou pegar uma Bijoux aqui para vocês compararem, quer ver? Vamos lá. Isso é tudo em saquinho plástico, senão suja tudo, ainda mais essa linha clara. Então vamos lá. A Bijoux, ela tem uma lantejolinha a cada 5 centímetros, mais ou menos, percebem? Ó, mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Ok. A Big Bijoux, ela é um pouquinho. Ela não é mais grossa. Mas pelo fato de, parece que ela é um pouco mais encerada, pelo menos esse fio que eu peguei aqui, ele me dá a ideia de ser um pouco mais encerado, ok? Então ele te dá a sensação de ser mais grosso, mas não é. E o que aperta mesmo, que complica um pouco a vida da gente, facilita, complica e facilita, tá? É essa questão da lantejolona no meio do caminho. Essa lantejola tem hora que você consegue, na hora que você vai puxar, ela entra. Né? Você dá a laçada e puxa, ela trava. Então você tem que dar um, sabe? Um carinhozinho nela para que ela passe. Ou então deixar que aquele
aquele lantejoulão fica fora do seu ponto. Entende o que eu estou falando? Vamos pegar um fio, uma agulha bem grossa aqui para vocês entenderem o que eu estou. Ai, Jesus! Ai, gente, uma vez me falaram que era estabanada e eu achei que não, mas eu sou sim. Não tem jeito. Vamos lá. O que que eu estou falando para vocês? Então, vamos fazer aqui uma correntinha, já pra, uma agulha bem grossa. Eu estou com a agulha número 6 para mostrar para vocês, tá? Então, não vai ficar um ponto bonitinho, não. Ó, aqui eu já começo a. Aqui, ó. As duas já começam a brigar aqui no meio do caminho. Você tem que fazer um carinho para a coisa funcionar. Então, vamos lá. Você faz uma correntinha, outra correntinha, outra corrente. Ó, consegue. Aqui, ó. Eu quero passar a crochê. A lantejoula não passa. Das duas, uma. Ou eu dou uma afrouxadinha e passo. Ok? Ou então, vou passar um outro momento aqui. Eu deixo ela do lado de fora. Faço mais apertadinho e deixo a grande do lado de fora. Acabou que ela passou. Então, assim. Muitas vezes você tem que fazer um ponto mais fofão para que a lantejoula passe e você consiga continuar tecendo, entendeu? Então, esse é o grande macete da Bijoux, da Max, da Big Bijoux. Por quê? Em momentos que a lantejoula trava, ó, ela nem pega aqui, ó. Ela não vem. Ela não vem. Aí você ou você aperta o ponto para ela vir. Ou você afrouxa para passar dela, ok? Dá atenção, é só vocês terem um pouquinho de atenção na hora que for fazer as suas correntinhas, os seus pontinhos. Muito bem. Uma outra coisa interessante, como ela é uma peça, um fio, já com muita, como é que eu vou dizer, com muita informação, você não vai fazer aqui um ponto leque, um ponto. Mais trabalhado, ok? Qualquer coisinha que você fizer, ela já realça demais. Então vá, pô, coloque na sua cabeça. Boa noite, meninas. Então, coloque na sua cabeça que, vamos lá, já que tão calor, a blusa é só ponto alto. Vamos chamar a Maria Juliana aqui mais para perto. Vem cá, Maria Juliana. Toda só em ponto alto. Conseguem ver? Só ponto alto, ó. Só ponto alto, só ponto alto. Mais nada. Por que que eu só fiz ali em ponto alto? Porque eu queria. Eu vi que não havia necessidade de fazer muitos pontos complicados, porque não realça. E só o ponto alto já me dava o realce que eu queria. Para que que eu vou inventar a moda? Eu vou inventar a moda como um todo. Não, um pontinho aqui. Vou mostrar para vocês aqui. Obrigada, meninas, obrigada. Vou mostrar para vocês aqui o ponto. Vou aproveitar aqui, deixa eu dar um jeito aqui. Da calça. Por que que o ponto da calça é mais aberto? Porque eu queria ele mais leve. Percebe que esse aqui é mais apertado, mais forte? Porque eu tô falando aqui de busto, de peito. Eu preciso de uma coisa mais. Fechada, para que eu, aqui ela só colocou um sutiã, tá tudo certo, porque eu queria ela mais fechada. A calça, vamos puxar aqui, eu queria ela leve, balançando, fluida. E a gente tem uma linha muito encerada. Então eu fiz aquele velho pontinho da vovó, gente, ó. Quatro pontos altos, duas correntinhas, quatro pontos altos, duas correntinhas. Só isso. Alguém me pediu, hoje de manhã. Fala o ponto que você fez as roupas. Então é isso, é o ponto da vovó. Quatro. Por que quatro e não três? Porque eu queria ela mais cheia de pontinho. Se eu fizesse só três, ela ia ficar muito aberta. Eu queria ela quatro. Então na hora que eu faço assim com ela, ela fecha, ó. Percebe? Ela mostra que ela tem o ponto todo bonitinho, mas com três ela ia ficar muito fraquinha. Elástico no busto? Não, Bia, não. Só aqui, ó. Só aqui. Deixa eu ver aqui como é que eu tô aqui. Passar pra cá pra você ver a Maria Juliana. Aqui, ó. Só aqui, ó. Só aqui que eu pus pra ela poder
firmar aqui, porque como nós estamos falando de crochê e só tem uma manga, a tendência dela é despencar. Então eu pus aqui, ó, tá vendo? Tem um crochê aqui, desculpa, tem um lastec aqui e um lastec aqui também, ó. Aqui também tem um lastec, tá? Aqui eu não pus, aqui eu não pus. Por quê? Porque eu queria ela solta. Inclusive eu vou fazer mais umas duas carreiras e na hora que a Patrícia, porque ela entra para dentro, ó. Percebe que ela tem a tendência a entrar, então toda hora tem que ficar puxando. Então eu vou fazer mais umas duas carreiras para essas duas carreiras entrarem e ficar do tamanho que eu achei que ia ficar mais bonita. Para fotografar foi legal porque a gente puxou e colocou, mas para ela sair ela ficou subindo, tá? Ela ficou subindo. Na calça, eu até deixei aqui para mostrar para vocês. Aqui a calça. Tem o cos, tá? Tá bom, Maria. Tem o cos só de ponto. Aqui dá para ver direitinho a diferença do ponto alto e um ponto fantasia. Esse ponto precisa ser aberto, mas não adianta você fazer babadinho, nada, nada, porque quando você joga aqui, ó, ele some. Então, gente, é o que que tem de bom nesse fio? Você precisa de pouquíssima coisa para fazer uma peça linda, diferente, é inovadora. Então, qualquer ponto alto que você fizer, ela já dá um up assim total na roupa. Ela pinica? Depende, depende. Esse aqui, como ele é mais fechadinho, a Patrícia não reclamou, não. A Patrícia é meio chatinha com esses trem, mas ela não reclamou, não. Mas eu não percebo. Ele existe, mas não te incomoda. É igual eu aqui, eu tô com uma bijoux. Conseguem ver que essa aqui é bijoux? Aqui, ó, cheio de lantejoulinhas, tá? Mas ela não me atrapalha. Existe. Eu sei que tem as bolinhas, mas não me incomoda. É como quando você faz uma roupa de ponto pipoca. O ponto pipoca tá ali, mas ele não te atrapalha. Qual o vestido que eu coloquei por dentro? Vi que ela usou um preto por dentro, como sou mediana ainda, queria conselho. Claro, eu dou todos os conselhos. Eu pus o preto porque eu só tinha o preto, tá? Eu não achei. Porque é aquele tecido de. Antigamente a gente falava que era jersey, né? Hoje eles chamam de liganete. Tá, de liganete. Então é aquele tecido, aquele malhazinha de liganete. Mas eu não achei nenhum malha que ficasse bonita, que fosse da mesma cor. Como o preto foi o que menos realçou, assim. Porque se eu coloco um lilás, mata. Eu tentei, tá? Coloquei o lilás, não deu. Aí você vai pro vinho, não deu. O roxo não tinha. Aí eu fui no preto, que é o que tinha. É liganete, aquele paninho de fazer pijama mesmo, tá? Ele é um pijamão. E eu pus ali por baixo só da calça. Da blusa ela usou só aquele sutiã, tomara que caia. Eu também gostei do preto, sabia? Gostei muito do preto. Ele não ficou gritante demais da conta e deu um fundo, né? O tecido chama liganete. É jersey, malha. Por que que eu não quis malha? E não tinha também roxa. Se tivesse, talvez eu até usasse. Mas eu achei que a malha ficou muito, dava muito volume, principalmente na barriga. Aí a gente, com nossos calinhos de fofura, não ficou bom, não, sabe? A liganete é um bem fininho. Antigamente era jersey que a gente fazia camisola. Era, mudou de nome só, jersey, liganete, é isso. Eu sei que eu cheguei na loja, queria um jersey, a moça. Oi? Que é isso? Eu falei, não, o que que tem que parecendo fininho, tipo malha fina, alguma coisa assim, sabe? Então, assim, é isso que ela trouxe. É uma roupa, é uma linha que rende bastante, porque você vai tecer com linhas grossas, tá? Eu comecei, as lantejoulas não incomodam no corpo, íris. Então, é o que eu acabei de falar, as lantejoulas existem, mas elas não são desconfortáveis. Eu já usei roupa de paetê, eu tenho uma blusa de paetê. E assim, a blusa de paetê, o forro dela, não, as bolinhas são só do lado de fora do forro, né? Mas como você tem na manga, eles passam assim por você. Você faz assim, como eu fiz agora, né? Não tem muito problema, não. Mas você sabe que ela existe, mas ela não te incomoda. De vez em quando passa por você e não te incomoda, não. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Gildete, depois eu falo com você. No site da Simone Carvalho, ela quer saber como faz para participar do grupo Crocheteiros de Luxo. No site Simone Carvalho, aqui no YouTube, lá em cima tem um lugarzinho que fala do site.
É só você entrar lá e dar seu nome que você já cai no link lá das crocheteiras de luxo. Ele tá meio paradinho, porque eu tô meio embolado, Covid, final de ano, aquela coisa toda, mas já já a gente retoma as ações lá do crocheteiras de luxo, tá bom? Obrigada. Não deixa de abrir os e-mails, porque eu mando muita coisa por e-mail. Então vamos voltar aqui. Não tem a ilusão que é muito fácil, porque assim, até a gente pegar o jeito, né? As meninas que sabem, para poder, as meninas que já trabalharam com a bijuques, né? Que é essa aqui, quando você sai de um fio que não tem lantejoula e cai para o fio de lantejoula, a gente precisa fazer algumas adaptações. Esse é o passo 2. Tem uma lantejoula e uma lantejoula bem grandona, bem grandona, bem grandona aqui, linda, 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 linda. E o que que acontece? Quando você faz um ponto pequenininho, como tá aqui, né? Toda só de ponto alto, as lantejoulas ficam bem próximas umas da outra, tá vendo? Quando você faz um ponto mais aberto, o brilho dela fica mais espaçado. Então eu acho que fica mais bonito. Eu realmente gosto mais. Se eu fosse fazer um vestido, faria todo de ponto semelhante a esse. E só mais o busto aqui, eu não tinha muita opção a não ser ficar aqui. Esses fios você compra na internet. Eu também aqui, eu moro em Brasília e não tem esse fio aqui. Eu compro pela internet. Eu entro no site e compro, separo direitinho quantas gramas eu quero. Você vai me perguntar quanto que eu gastei para fazer isso aqui. Esse aqui eu gastei mais ou menos, eu comprei, depois eu tive que pedir mais, eu comprei 750 gramas. Sobrou isso aqui, ó. Sobrou umas 50 gramas, tá? Então eu gastei umas 700 gramas para fazer. Se você for fazer um vestido, você vai gastar um pouquinho mais, porque eu fiz. A calça equivale a um vestido longo, tá certo? Mas ele não tem manga, eu não sei o que que você vai fazer, enfim, depende do ponto que você for fazer. O macete é você comprar, né? Entre 600 e 800 gramas. Aí você vai fazer um vestido longo, bastante razoável. Estão me perguntando aqui se o lastec você crocheta junto com a linha. Então, o que que acontece? Aqui no busto, não, tá? No busto, não. Eu terminei, aí eu depois passei o crochê para não ter dúvida do lastec passar aqui. Nessa peça, eu experimentei aquele crochê, aquele lastec. Eu deixei até aqui para mostrar para vocês, aquele lastec transparente de silicone, tá vendo? Eu devo confessar para vocês que não achei a maravilha do século, não. É só para uma situação de emergência. Emergência! Tem um desenho animado que a pessoa está gritando: emergência, emergência, emergência. Sim, é porque o que que acontece? Ele é desconfortável, ele é mais desconfortável do que as lantejoulas. Mas nesse caso, se eu tentei o preto, não deu certo. Eu coloquei o roxo, eu não achei. Aí eu tinha vinho rosa, não tem jeito, então eu tive que apelar pro sem cor, pro de silicone. Olha, ele fica até legal, ó. Percebe? Ele tá ali no meio, mas na hora que ele fecha, ele some. Mas ele não é tão flexível, tão gostoso quanto o lastec de elástico normal. Deixa eu ver se eu tenho ele aqui. Aqui, ó. Gente, eu tô aqui parecendo uma. Esse aqui é branco, ele não é transparente, não, mas é a mesma marca do transparente. Esse aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Strong, Stretch, não sei o quê, tá vendo? Eu comprei internet também, deixa eu ver se dá para mostrar mais de perto. Olhei na internet, perguntei por que o preto não deu certo? Por que que ele não deu certo? Pode perguntar, estamos aqui para isso, Bia. Porque na hora que você faz assim, ó, o preto pula lá para fora. Aqui ele, tá vendo? Para ele ser transparente, na hora que você põe na roupa, na pele, assim, na verdade ele não fica assim, né? Mas o preto ficou medonho, ficou muito feio, ficou um acabamento muito horroroso, então não dá. Nesse caso aqui, Mari, eu teci passando o lastec. Tanto é que eles estão aqui ainda, ó. Por que que eles estão aqui ainda? Porque a Patrícia usou, eu puxei. Então ficou bem apertadinho na Patrícia. Agora eu quero usar, porque ela é do meu tamanho. Eu quero usar, dá licença, eu acabei de fazer, eu quero usar. Então eu vou soltar esse nozinho aqui e vou entrar nele. Aí ele vai. Você pode usar um cinto, tudo bem. Mas naquela roupa não dava, Mônica. Ali eu tava com a ideia de dar uma sensação quase de
como é que chama? De macacão mesmo. Eu queria essa coisa, né? E até porque eu tô fazendo umas fotos para poder mostrar ao filho, que ia mostrar um cinto horroroso, um cinto muito. Então eu queria mesmo essa ideia. Obrigada. Eu acho que vai ficar super bonito. Não vou usar a blusa de um ombro só, porque a blusa realmente não vai me caber. Mas eu acho que vai dar para usar com uma blusa de seda que eu tenho aí, bem, né, mais ou menos nesse tom. Vai ficar muito bonito. Prometo tirar a foto e mostrar para vocês. Muito bem, muito bem, muito bem. Já vi algumas peças agora bem bonitas, não com ela, mas com tecidos de paetê, que a gente consegue fazer coisas muito bonitas se baseando naquilo ali, né? Pois é. Ai, Flora, você tá boa, né, minha querida? Flora Emília, minha aluna linda. Esse fio é muito legal por conta disso, sabe? Não é um fio fácil de tecer, aviso a vocês, precisa tempo, calma, paciência, adaptação, namoro, carinho, sabe? Isso tudo precisa, o fio precisa desses ajustes, mas depois que você pega o gingado, gente, ele flui, que é uma maravilha. E como você está tecendo com fio, com linhas, com agulhas grossas, essa minha aqui, a última, ela já está com 5,5, né? As pernas desceram retas à meia calça. Obrigada. As pernas, olha, ela tem aumentos por aqui. Eu não tenho aumento de ponto, eu tenho aumentos de agulhas. Então, assim, eu comecei com a agulha 3,5, passei para 4, 4,5 e 5. Mas ela, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo. Está aqui. Vou pegar uma perna só. Olha. Ela tem alguns aumentos, percebe aqui? E no final ela aumenta mais um pouquinho. Porque a ideia é fazer uma pantalona. Como o ponto abre, né? O que que acontece? Com o próprio peso dela, ela vai cedendo, tá? Não tem aumentos de pontos. Eu não fiz nenhum aumento de ponto. Você vê o ponto que começa aqui, ele vai reto até aqui. Ele tem os aumentos aqui no gavião, porque ela tem o gavião perfeito, ó. Isso eu faço questão de mostrar, porque calça tem que ter gavião. Vocês precisam lembrar aqui, ó. É quase um molde para quem sabe fazer molde de tecido, né? De molde de costura reta, ele tem um gavião perfeito, ó. Feito no crochê, tá? Esses são os macetes da Simone Carvalho. Por que que eu tenho esse gavião? Gente, o crochê não é você pegar dois quadradinhos, unir e entrar dentro dele. Isso não dá certo. O que que acontece? Entre a sua parte da frente aqui, da parte da virilha e a parte do popô, você tem um espaço. Você tem um entre pernas grande ali. Tem. Se você olhar agora, você vai ver que é quase um palmo ali, né? Dependendo das suas coxas, né? Meu, tem uma coxa grossa. Então é muito grande. A minha coxa, o entrecoxas meu aqui, dá um bastante grande. Então eu preciso fazer uma entrada, eu preciso fazer um gavião. E não é simplesmente tacar mais um quadrado também ali, que não vai dar certo. Então você vai tecendo, chega num ponto, você faz o gavião e depois segue. Isso tem que ser feito. Então, por favor, não façam quadrados e tentem entrar dentro dos quadrados, porque não dá certo. Aqui, para você fazer na blusa, dá certo, tá? A blusa dá. Você pode fazer quadrados, mas olha o tamanho da minha axilas e o tamanho da minha tricoxa. Isso é diferente. É outro lugar, é outra situação. Então, tem que ser pensado, tem que ser trabalhado, tá? Tem que fazer esse aviãozinho todo certinho, não são quadrados e quadrados. Ah, pô, mas um quadrado dá tudo certo? Não. Você vai ficar ou com um volume parecendo que você é um rapazinho, ou vai ficar repuxando tudo parecendo que você não tem nada ali no meio do caminho. Então, cuidado com as coisas que vocês fazem. Imagino que os vestidos devam ficar muito bonitos com essa fila. Eu já tô aqui com um na cabeça para começar a fazer, mas por enquanto eu tenho algumas coisas para terminar pro final do ano. Já avisei lá para a trama, falei, assim que eu terminar isso aqui, já tem esse aqui na ponta da agulha para eu poder tecer e vai ficar realmente muito bonito. O que mais que vocês queriam saber? Deixa eu ver as meninas aqui do YouTube, se tem mais alguma coisa. Ai, obrigada, gente, obrigada. Às vezes são colocados os desafios, né? Alguma vez na vida de vocês, quando vocês começaram a tecer alguns anos atrás, né?
alguns muitos anos no meu caso, né? Começava a fazer aquele biquinho de crochê. Você imaginou que você ia tecer um fio com lantejoulas? Eu nunca. E na hora que eu vi na loja aquelas lantejoulas gigantes, eu surtei. Gente, só o cone é muito bonito. Eu enlouqueci com isso aqui. E as opções, você tem noção, o preto é uma coisa mais linda. Tem um rosa, que as lantejoulas são todas coloridas. Tem cada opção de cor que eu enlouqueci completamente. Aí eu falei, não, eu vou levar essa daqui que eu acho que vai dar o que eu quero fazer. Já vim com o projeto todo pronto na cabeça, já elaborado, já vim focada naquilo ali. Eu tinha umas encomendas para terminar. Terminei, já peguei de vez assim para poder trazer e estar compartilhando, principalmente com vocês, essa opção de fazer um trabalho rápido, bonito e diferente de tudo, que é usando a linha. Eu não me lembro de ter visto prata lá. Eu não me lembro, realmente não. Eu lembro muito desse roxo, do rosa e do preto, que acho que foram os que ficaram mais próximos de mim, né? Então, Simone, sugestão para me dar você madrinha de casamento. Arlete, tem cor? Arlete aqui no YouTube está perguntando a sugestão porque ela vai ser madrinha de casamento. A noiva escolheu a cor para você? Se ela não escolheu, vai com. Compra um biju, um Max Biju, como é que não, Max não, um Big Bijux, né? E que você vai fazer rapidinho. Não sei quanto que é o casamento, mas você vai ter primeiro aquele momento de adaptação, não se esqueça disso. Pegou o gingado? Vai que vai, porque ele é muito rápido. Você não precisa fazer muitos pontos, não são pontos muito complicados. Você fizer ele todo de ponto alto, vai estar lindo, do mesmo jeito, né? É uma coisa que você pode dominar. Quadradinho, você precisa fazer quadradinho para se descobrir a agulha. Dalva, Iris Dalva, vou puxar as suas orelhas. É claro que eu fiz. Claro que eu fiz quadradinhos, vários, vários, vários. Não foi um só, não. É um fio novo. Se eu já faço quadradinho com seda, com fio bijoux, que eu já trabalho todos os dias, cada peça eu faço um quadradinho novo, sim. Faço sim, porque eu vou fazer outros pontos, vou fazer outros momentos, né? Outras situações de pontos de decote e tudo mais, preciso do quadradinho. Qual a Max Bijoux? Qual a Big Bijoux? Fiz sim, fiz vários, vários. Porque eu não tinha certeza quais os pontos iam ficar bonitos nela. Então, além de fazer quadradinho, não foi um quadradinho, foi quadradão. Eu tive que fazer quadrados maiores para eu saber o que que eu ia fazer. E como eu ia fazer uma calça comprida, eu precisava de fazer um ponto que eu conseguisse fazer o gavião sem ficar aparecendo um gavião, né? Ele tem que estar, olha só, vocês viram, vamos lá de novo, cadê aqui? Vocês viram que a calça tem um gavião, tá? Mas quando você abre aqui, ó, cadê o gavião? Aonde que tá o aumento de ponto para você enxergar o gavião? Percebe o que eu tô falando? Ó, frente e trás. Ou não sei nem quem é frente, quem é trás, mas tá aqui, né? Então entendam que quando eu faço uma proposta de fazer uma calça comprida, eu tenho que ter um ponto que seja fácil de eu fazer aumentos e diminuições sem que você perceba. Você, né, meu observador, pessoa que vai estar olhando para minha roupa, bate o olho e fala assim: "Nossa, que coisa horrorosa aquela emenda que ela fez ali". Não são emendas, mas elas são aumentos e esses aumentos eu tenho que fazer uma trancinha, uma correntinha entre pernas mesmo e fazer aquela parte tecida. Então, assim, eu preciso que tenha um ponto adequado. Então, eu fiz várias opções, várias. Eu devo ter feito umas seis opções de ponto para chegar à conclusão que tinha que ser daquele jeito mesmo, né? Deixa eu ver aqui. Eu fiz uma blusa de tricô e bordei de lantejoulas. Ficou maravilhoso. Imagina agora com essa linha show. Vai ser show de bola. Vai ser de arrasar, Sueli. Ah, Francineide. Você começa uma blusa por cima, é com o tamanho do pescoço, ou ela tem que passar nos ombros? Me diga. Ai, cada caso é um caso. Cada caso é um caso, né? Vamos conversar sobre essa blusa que eu tô com ela. Vamos pensar nessa blusa que eu tô com ela. Essa blusa é tecida com quadradinhos, ó. Ela tem um quadrado aqui, um quadrado aqui. Ela é fechada, se eu fechar aqui, ela fica reta. Percebe? Então, é quadradinhos, quadradinhos. Eu tenho um quadrado com a bijoux e um quadrado de seda pura. Ó, aqui tem brilho, aqui não tem brilho. Eu simplesmente abri aqui e deixei ela vir. Deixa eu puxar aqui que tá dando pra aparecer, né? Tá certo? Então, assim, aqui não faz diferença. De cima pra baixo, baixo pra cima, não faz a menor diferença. Ela é toda em quadrados. Olha os carinhos de fofura aqui aparecendo. Mas tá, né?
Então, ela é toda em quadrados. A manga eu fiz só de correntinha, porque eu não quis fazer quadradinhos aqui. Muito bem. Se eu for fazer uma blusa, é difícil, né? É difícil, porque assim, cada caso é um caso. Eu posso fazer uma blusa, por exemplo, só de quadradinhos aqui de fora a fora. Eu tô fazendo uma blusa aqui que a gente vai estar trabalhando com ela em janeiro, junto com vocês, no workshop. Ela tá vindo de cima para baixo, ela não é de baixo para cima. Ela tá vindo também de quadradinho de cima para baixo. Então, assim, depende do seu projeto, sabe? Eu digamos, vamos ver aqui, essa blusa aqui que a gente está falando dela hoje, como é que eu teci? Vamos puxar ela para cá para vocês enxergarem. Eu teci de cima para baixo, porque eu primeiro fiz aqui, depois eu fiz a parte daqui, emendei aqui e desci. Eu teci de cima para baixo. Eu realmente prefiro fazer aumentos do que diminuições. Então, sempre que eu posso, eu venho de cima para baixo. Então, cada caso é um caso. Cada caso é ser estudado. Cada caso é ser pensado. O que que facilita para você? Existem muitas vezes, acontece isso comigo, eu tenho aqui. Vamos pôr esse fio de linha aqui. Eu só tenho esse carretel de linha aqui, só esse cone, tá? Só tenho esse cone. Então, o que que eu faço? Falo, ó, vou fazer uma blusa e vou tecendo até onde ela der. Então, eu tenho que começar de cima para baixo. Porque se eu fizer de baixo para cima, chega aqui, acabou a linha, eu não tenho como fazer os decotes e cavas e etc. Entende? Então, assim, é estudando caso a caso, olhando a sua blusa. Eu quero fazer uma blusa. Qual blusa você quer fazer? Ela é de quadradinho? Ela é de florzinha? Ela é de ponto contínuo? Ela é de pontos, lineares? Como é que ela é? Ah, ela é assim. Ela dá para fazer de baixo para cima, de cima para baixo? Dá? Não dá? Tem que pensar. Tem que pensar. Né? Tem que estudar e ver o que que é que você quer fazer. Papel, gente. Lápis e papel e quadradinhos de amostra. Isso é importantíssimo. Isso é importantíssimo. A Arlete está falando que eu não consigo fazer o gavião da calça. Ô, Arlete, eu sinto muito, mas olha, tá lá no curso. As meninas acabaram de receber, né, meninas? A aula sobre gavião, sobre calça comprida. Tá lá todo detalhadinho. É mais difícil explicar do que fazer, tá? Isso eu já aviso aí para as meninas. É mais difícil explicar do que fazer. Que fazer o gavião é jogo rápido. Mas explicar realmente é complicado. Mas dá tudo certo no final das contas, né? É por isso que tem pouca calça de crochê. Você vê muita foto de saia, de blusa, de vestido, etc, etc. Mas de calça você não vê, não. Né? De calça você não vê, não. Vai lá, Mônica, não perca seu tempo. Dá uma olhadinha. Já dá para ver, já ter bastante ideia. Porque assim, é difícil de fazer, sim. É como eu falei, é mais difícil explicar do que fazer. Depois que você pega o jeito, vai que vai. Já tô com mais uma aqui. Meu sonho de consumo, fazer seu curso. Não precisa ser sonho, não. Tá, não é tão complicado assim, não. A gente já tá chegando, vai ter muita coisa ainda pela frente, né? Vai tá. O curso é uma delícia para quem fez, gostou e já tá produzindo peças bonitas, né, Mônica? Aí tem um monte de coleguinhas. Tem muitas meninas. Tem muita gente ali no YouTube conversando comigo também. Pois é. Mas olha, essa amiga que pediu o vestido de madrinha, né? Madrinha é muito legal. Se você não tiver uma cor específica para fazer, você pode viajar na maionese. Eu amo essa cor que eu tô com ela. Eu acho que o vinho, ele é uma cor sóbria, né, Mônica? É uma cor, assim, que te traz uma classe. É uma sala, o vinho, são essas cores assim, mas daí combina com a minha paleta de cores, né? Eu gosto muito. Então, se você não tiver uma opção de cor, você pode usar esse, que fica muito bem no crochê, tá? As cores mais claras, tipo essa daqui, assim, elas costumam colocar a gente um pouquinho mais fofinha do que a gente tá. Então, aí a gente sempre vai tendendo, né, a trabalhar com uma cor mais escura. Mas que não seja preto, né? Ninguém vai em casamento de preto. Preto é um negócio bastante complicado. Então, é um lugar para você, é uma roupa para você usar em eventos sociais, né? É o que eu falei assim, como é que eu vou falar? Sei lá, formatura, uma coisa assim. Mas não é para ir num casamento, um lugar festivo, alegre, né? O preto é mais triste, né? As coisas são mais sérias assim. Então, acho que é legal você estar trabalhando com uma cor mais. Ela escolheu tons terrosos. O que é tons terrosos, né? O vinho é terroso? Eu não sei. Mas olha, tem que ver, Arlete, o que que combina com você. Então, se ela já definiu alguns tons terrosos, né?
Rosas para mim deve ser terra. Então, imagino, eu tô com uma saia aqui, eu imagino que esse tom aqui seja um tom. Cadê aqui? Mais ou menos isso, né? Ferrugem. Ah, a Bijoux tem um ferrugem que é maravilhoso, aquele tom que eu. Aquele vestido que eu usei. Aquele vestido também é extremamente simples, porque ele é um ponto só. Então, ele é bem tranquilo de ser feito. Não é tão tranquilo assim, não, porque eu tive alunas que, né, ficaram bastante tempo fazendo. Mas é um vestido simples, é um vestido que é um ponto só. Então, você não precisa inventar muita moda. Essas peças, e este maravilhoso, eu adoro brilhosa, diz, gosto, depende de onde usar. Seu trabalho, onde usar, seu trabalho é maravilhoso, realmente muito bom, lindo abraço. Muito obrigada, obrigada mesmo, gente, que delícia, né? Eu tenho recebido muitos elogios, fico super feliz, adoro. Pode mandar mais elogio, pode mandar mais elogio. Adoro, fico toda vaidosa. E assim, é legal que a gente incentiva a inventar mais moda, né? A fazer mais coisas, né? É, as cores, a outra deu a ideia que um verde musgo também tá nessa linha, né? Tô querendo fazer um vestido de festa no Bijoux. Deus me ajude. Vai dar tudo certo, Carmen. Pode ter certeza que vai dar tudo certo. O Bijoux, ele tem todos os dois, tá? Tanto o Big Bijoux quanto o Bijoux normal, vamos dizer assim agora, né? Ele tem aquele momento de impacto que você está trabalhando. É por isso que eu peço para vocês façam um pedacinho para poder treinar e não treinar já na roupa, né? A gente começa fazendo os pedacinhos, vai treinando, vai fazendo quadradinho, vai olhando o que que vai fazer, o que que não vai fazer, e aí você define os seus pontos. E definindo os seus pontos, você consegue traçar todo o seu vestido. E antes de fazer, planeje, faça um projeto, veja quais as opções que você tem, como que você vai sair, como é que não vai sair, como é que vai dar certo, como é que não vai dar certo, o que que pode dar errado, né? Lembra daquele vestido que você fez há um tempo atrás, ou daquela blusa que deu tudo errado? Lembra dela e fala assim: o que que é que deu errado naquilo ali? Ah, foi porque eu usei, sei lá, tá? Uma agulha fina, a agulha não combinava com o fio. Então, você tentando diminuir todas aquelas coisas que você não gostou da última peça que você fez ou das últimas, você já vai estar melhorando, aprimorando o seu crochê. Porque a tendência que a gente tem. Vamos supor, eu fiz uma blusa que deu tudo errado, eu pego ela e jogo fora, não quero nem olhar para ela, né? Não, não é isso não, você errou, errei, deu tudo errado, deu tudo errado. O quê? Por quê? O que que eu fiz que deu errado? Então vou pegar um papel, tirar uma foto daquela blusa medonha que eu terminei de fazer e vou anotar. Eu tenho peças assim, gente, eu não nasci sabendo, né? Eu já fiz coisa atrapalhada. Então a gente vai lá e olha exatamente o que que foi de errado. Teve uma blusa que eu fiz. Sabe qual foi meu erro? E eu já falei para vocês. Obrigada. Qual foi o meu erro? O elo mágico. O bendito elo mágico. Quando eu aprendi a fazer aquele elo mágico, eu falei, uhul, descobri a América. Aí eu peguei e fiz aquele trem lá de elo mágico, todo bonitinho e tal, fiz a blusa e fui. Fui com Deus, né? Tá. Tudo bem. Aí eu, a blusa. Vai usando, você guarda, na hora que você puxa, solta um elo mágico. Aí ela faz assim, pronto. Aí você tem vontade de chorar, porque todos os pontinhos que você saiu do seu elo mágico, aqui, esse aqui não é um elo mágico, nunca mais, amém. Ele solta e dá aquele buracão. E aí você tem realmente vontade de chorar. Você tem realmente vontade de chorar. Eu acho que assim, quando você faz de algodão, até ainda rola, porque o algodão, ele por si só, ele vai se fazendo emaranhado. Mas esse, o Bijoux até, eu não aconselho não, mas daria, porque como ele tem as lantejoulinhas, ele acaba travando. Mas não vamos perder nosso tempo. O que que eu faço? Eu faço as correntinhas, cinco correntinhas lá, e na hora que eu vou tecendo, eu vou sumindo com aquele fiozinho ali no meio. Aí eu posso cortar ele pertinho, percebe? Porque mesmo que ele solte, eu tô com as correntinhas. Então é isso, a amiga falando aqui, a Francineide, eu joguei um fora e fui chorar depois. Mas você lembra o que que estava errado nela? Lembra o que que deu errado? Então, eu preciso que vocês olhem os erros. Porque sem olhar os erros, não tem como fazer acertos. Eu não sei o que eu errei. É igual quando você briga lá com o seu marido, com a sua filha, não sei mais o quê. Se não souber o que que. Se um não falar para o outro o que está errado, ele nunca vai saber o que que é certo, ué. E precisa, a gente precisa saber o que que foi que a gente errou.
Então, precisa de um caderno, precisa de fazer anotações, precisa de fazer um projeto, precisa de fazer os quadradinhos. Crochê dá trabalho? Não. Se você fizer direito, não vai dar trabalho. Mas faz parte do processo de aprendizado você fazer erros e fazer acertos. Porque a gente tem tendência a valorizar só o que está lindo e o que está certo, né? E não é assim. Mesmo aquilo que está lindo e que está certo, tem coisas que às vezes você pode melhorar. Por que não? Né? Você pode olhar e falar, essa blusa não ficou tão comprida quanto eu gostaria, a cava da manga ficou horrorosa, né? A Mônica falou que aprendeu a não usar, tem que fazer unha para fazer crochê. Tem que fazer unha para fazer crochê? Tem, porque se você tiver uma cutícula, ela colocou aqui pra gente, meninas do YouTube, ela colocou aqui no Instagram que até a cutícula. É, ela foi fazer um crochê, tinha uma cutícula solta que nem ela sabia que estava solta, a seda começou a puxar. Aí começou a puxar a seda. Então aprendeu que precisa fazer unha ou não deixar as cutículas aparecerem para poder fazer o crochê com seda pura. É assim que funciona. Aprendizado, um após o outro. E o resto da vida. É o resto da vida. Nós vamos estar sempre aprendendo. Deixa eu ver aqui, comprei muitas linhas, agora não sei por onde começar. São linhas e ficam recentes estragar. Alva, faz pacotes. Então vamos fazer pacotes? Vamos. Começa com as linhas que foram mais caras. As linhas que foram mais caras, você começa primeiro, tá? Porque você vai estar com tanto coração na mão para fazer aquilo ali, que você vai fazer o seu projeto, você vai fazer o seu quadradinho de amostra, você vai fazer perfeito. Aposto com você. Você é minha aluna, eu sei que você sabe, conhece o seu trabalho. Então você vai separar em pacotes. E vai começar pela mais cara. E vai fazer o melhor trabalho que você puder com ela. Eu tô aqui, você vai me ligar. Vamos estar conversando. A gente tem os nossos encontros semanais, né? As alunas, a gente se encontra toda semana e vamos tirar essas dúvidas, ok? Tá. Quando você terminar esse trabalho mais caro, qualquer linha que você for fazer ali é café pequeno, concorda? Você vai ter um aprendizado tão grande naquele processo seu ali de fazer a sua linha mais cara, seu projeto mais trabalhoso, que as outras vão vir. Eu tenho certeza que todos os outros filhos você vai inventar moda. Você não vai fazer nenhum arroz com feijão. Nunca mais você vai fazer uma peça só de ponto alto. Ou então uma situação como essa minha. Você tem uma linha deslumbrante que não precisa fazer nada. Aí você pode ganhar um tempo fazendo só ponto alto. Beleza. Mas a ideia é essa. Se desafia, sabe? A gente precisa se desafiar. E uma outra coisa que eu faço também, não sei como vocês fazem, tem aqui uma. As meninas do YouTube conseguem ver, do Instagram, acho que não, que tá bem aqui no cantinho, alguns armários de linha, um monte de linha. E eu quero tecer todas. Então, agora, por exemplo, eu estava fazendo essa peça do Big Bijoux. Eu queria fazer essa peça do Big Bijoux. Em paralelo, eu escolhi uma linha das antigas para ir tecendo também. Então, quando eu acabei a Big Bijoux, eu acabei uma linha que eu tinha aqui, já tinha assim uns 5, 6 anos que ela estava guardadinha aqui. Então, eu pego uma grande, assim, uma nova e uma antiga, uma nova e uma antiga. Percebe? Porque assim eu vou estar trazendo as minhas linhas e tentando acabar com elas, né? Tentando acabar com elas. Porque não adianta, gente, não é só a linha que vai fazer você fazer uma peça deslumbrante. Precisa do seu treinamento, precisa de você colocar em prática as coisas que você aprendeu, precisa de você estudar cada vez mais e aprender cada vez mais. E se colocar risco, sabe? Eu vou enfiar a cara e vou fazer sim. Claro, por que não? Posso? Eu sei que eu dou conta, eu sei que eu consigo. E vocês todos sabem disso. Vocês são artistas deslumbrantes. Eu vejo peças de vocês, recebo muitas fotos e vejo coisas lindas, né? Oh, meu Deus do céu, mas eu não estou falando mentira, Francinei. Não estou falando mentira. Vocês sabem disso. Vocês sabem que têm capacidade para fazer muita coisa, mas ficam com medo. E eu não tiro a razão. Ninguém, como você falou, né? A pessoa passa confiança. Mas ninguém chegou para você e falou assim: faz o quadradinho de almoço. Alguém já falou isso para vocês? Eu tenho certeza que não. Na verdade, as revistas estavam lá. O quadrado de amostra mede 12 por 12. A gente nunca nem leu aquilo ali. Eu nunca li. Quantas revistas aquela tinha? Como é que é? Montricô. Tinha umas revistas importadas. Ai, eu não me lembro. Burda. E elas tinham aqueles quadradinhos de amostra para você fazer. E a gente olhava para aquilo ali e dava bola. Que preguiça de fazer quadradinho de amostra. Né? Dava um desânimo. Quem fazer quadradinho? Eu quero fazer a blusa, quero que ela fique pronta amanhã para eu poder sair com ela. É assim que a gente trabalhava.
Agora a gente percebe que você perder uma manhã, perder uma, duas, 3 horas trabalhando num projeto, você ganha dias para frente, não errando, não tendo que desmanchar, não fazendo e chorando de ódio depois porque tudo deu errado. Ou que aquela aula que você comprou, porque a gente, né, acaba, vocês acabam ainda comprando videoaula, não tem nada de errado. Mas o que está de errado é eu comprar uma videoaula tamanho 36 e eu sou 44 e ela não cabe em mim. Como é que eu fico? Né? Então, assim, eu preciso ver, porque às vezes você tem uma roupa, principalmente agora com a internet, nós temos lá um monte de gente oferecendo aquelas videoaulas, aqueles pontos, aqueles gráficos maravilhosos, a gente compra para ver qual é, mas não necessariamente você vai fazer aquela peça. E aí, como é que é isso? Né? Como é que é isso? Eu vou fazer como? Quando? Que, onde eu vou fazer o quê? Como eu vou fazer o quê? Eu vou colocar onde? É isso, né? O tricô, a Celita tá falando, o tricô, isso é primordial, com certeza. Eu tenho um segredo para vocês, tá? Eu faço tricô melhor do que crochê. Ah, mas por que que você faz tricô? Porque antigamente a gente fazia muito tricô para frio mesmo. Eu morava em Belo Horizonte e a gente sentia frio. Então eu comprava blusas, fazia muito casacos. Minha irmã viajava, né, para fora e usava, eu comprava aquelas linhas grossas. Eu lembro uma vez que eu fiz um lobo super bonito para ela e tal. Então eu gosto muito do tricô. Mas quando eu comecei a fazer roupas de crochê, que eu comecei a fazer o crochê de luxo, aí o tricô ficou pro cantinho. Mas em matéria de acabamento de tricô, de fazer o tricô, de tecer o tricô, N técnicas diferentes, de pôr agulha debaixo do braço, enfim, é muito bonito, fico muito, adoro fazer. E às vezes faço para descansar, sabe? Porque o crochê você tem uma movimentação de mão, né? Você fica aqui. Quando você faz o tricô, você tem outra movimentação, então te descansa um pouco, né? Há um tempo atrás eu até postei aqui uma última blusa, eu fiz um casacão para Ana Luísa. Eu vou trazer ele depois para vocês. Depois me chama, é Fascinante, que eu te mando no. Tá no YouTube, eu te mando o link, tá? A blusa super gigantona lá que eu fiz para ela e tal. Porque às vezes é bom, o tricô você não precisa ficar olhando, você fica vendo assim TV e tal. Às vezes é bom para descansar. Eu tô com muita coisa de crochê, então não tô tendo tempo de descansar, não. Tem que ser descansar no crochê mesmo. É, o tricô bem relaxante, sim, bem gostoso de fazer, né? E também é muito gostoso. A gente. É o seguinte, né? A gente tem habilidade manual, a gente deita e rola com as nossas habilidades, né? A mais cara é a seda pura, que tá a blusa do workshop. É o meu desafio que ainda não fiz. Iris, tem várias blusas do workshop, né? Vamos conversar depois, porque tem uma, inclusive, de seda pura. Tem um workshop de seda pura que eu fiz. Vamos conversar depois? Me lembra disso? Me chama depois no privado, que aí eu te falo qual que seria. Você me mostra a quantidade de linha que você tem, a quantidade e a sua vontade de fazer, eu te dou uma mãozinha. E aí você toca o bonde. Eu só dou assim, ó, faz, né? Vê isso, e aí você toca o bonde e me dá a foto. Depois você me dá a foto. Vamos fazer tricô. Tô terminando uma capinha de frio. Olha isso, que delícia. Ah, não, gente, é muito gostoso. E tudo que a gente faz, né, tanto tricô quanto crochê, é aquela história que eu sempre falo, é nozinho por nozinho, gente, é muito carinho envolvido, é muita coisa. Simone, por que eu acho o seu Insta é bom e no YouTube preciso do volume máximo que tá baixo. Boa. Ó, o YouTube é no computador. O meu microfone tá longe. Olha esse tamanho do microfone do YouTube. Olha só. Só que ele tá longe porque eu fui colocando as coisas aqui pertinho. Vou tentar colocar ele mais perto aqui para ver se melhora. Vamos ver se melhora. Opa! Para não cair também, né? E o do coisa é aqui, ó. Agora eu tô chique. Eu tava vendo ontem o Pedro Bial, ele também tem. Eu tô muito chique com esse negócio aqui. E aí eu tô. Antes era o Instagram que era ruim e o YouTube era bom. Agora o YouTube tá ruim. Mas a gente vai ajeitando, tá? Vocês vão me avisando, porque sem eu saber. Se vocês não me falar que tá errado, eu não vou saber. Então vocês me avisam. Ficou melhor? Porque tava longe. Eu fui colocando os fios aqui, ó. E fui colocando aqui pra lá e ficou tudo complicado. Mas obrigado por avisar e me dar esses toques mesmo, que eu preciso estar tá ajudando. Sendo somente da Casulo Feliz, eu tenho outro. Olha, eu só conheço deles. Eu não conheço o outro. Todos os outros que eu já vi são sintéticos.
Então, assim, então assim, eu fico naquela daquele tipo de seda, porque é seda pura, aquela coisa toda, né? Eu ouvi falar do seda, eu vi que ela lançou o fio de viscose, mas lançou agora. Eu ainda não tive oportunidade de trabalhar com ele, porque acabou de lançar, né? E eu ainda tô com muito fio aqui, com muita encomenda. Então eu tenho que terminar as minhas encomendas para poder ousar comprar outro fio e fazer, a menos que tenha alguma cliente que me peça especificamente aquele fio. Mas achei caro por ser viscose, sabe? Achei caro, muito caro. Mas é um fio que dá o quê? Ele cobra acho que R$ 70, 100 gramas. Se eu for fazer um vestido que dá 1 quilo, dá R$ 700. É caro. É mais barato que a seda pura, com certeza. Mas também ainda não é um preço fácil da gente virar um, como é que eu digo, ser comercial, entende? Né? Porque se eu comprar 700 gramas de fio para fazer um vestido para mim, dane-se o mundo. Eu quero fazer, vou fazer, ainda vai ficar barato. Eu vou fazer um vestido top por R$ 700. Massa. Mas temos muitas colegas que vivem daquilo, né? Que querem fazer para viver. Aí você vai pôr o preço, vai ficar uma peça cara de viscose. Então, assim. Mas eu acho que vale a pena tentar, entendeu? Vale a pena testar e ver o que que dá, como é que vai ser a produção deles e tudo mais, se é legal de fazer. Prometo que vou tentar fazer alguma coisa com eles. Aí, mas só mais para março que eu consigo. Apertado, gente, apertado, como se diz, apertado de costura. Meu Deus do céu, já estamos quase acabando aqui. Meninas, ficou alguma dúvida com a Big Biju, que vocês querem saber mais alguma coisa? Compra no site. Tem cores. Olha, gente, esse estoque, pelo que eu vi lá, é limitado, não tem muita coisa. Então, assim, não percam tempo. Se tem interesse de comprar, comprem, né? Comprem para fazer blusa. Vamos lá de novo. Desculpa. Normalmente, para fazer blusa, em torno de 400, 500 gramas. E para fazer vestido, entre 700 e 800, até 1.000. É isso, Sônia. Um beijo para você, minha querida. Amigas do peito, que há muito tempo a gente não se vê. Bom te ver por aqui. Eu não entendi o que você poderia nos. Você não terminou. Coloca aí para mim que a gente vai conversando, né? Pois é, meninas, estou aqui. Quarta-feira a gente vai estar conversando mais uma vez. Talvez na semana que vem, já é véspera de Natal, né? Acho que é bom a gente dar uma paradinha para colocar o Natal assim, né? Bem. A nossa casa. Aí eu aviso para vocês na quarta-feira. Como saber se é grossa? Olha, vamos ver aqui uma última tentativa. Deixa eu ver o que que eu tenho aqui. Adélia, você tá com. Adélia perguntou saber se é grossa. Ah, não, é Arlete. Ai, Arlete, eu não sei se você. Ela é mais ou menos, a textura dela é semelhante à do fio da linha Cleia, tá? Da Big Bijoux, aqui, ó. Só que ela tem as lantejoulas. Então, com as lantejoulas, ela atrapalha um pouco a sua vida, porque às vezes você precisa passar aquela lantejoulona no meio da sua agulha. Então, só é isso. Mas a ideia, em termos de espessura, ela é tão fina quanto a linha Cleia. Com as lantejoulas, tá bom? Espero ter te ajudado. Meninas, muito obrigada por vocês estarem aqui comigo. Adoro os elogios que eu tô me achando. A gente vai aqui apanhando, né? Às vezes o microfone dá certo. Semana passada eu esqueci de ligar o YouTube, enfim. Mas eu tô aqui sozinha, só eu e eu mesma, tentando mexer com esse mundo louco de informática. De crochê eu entendo, de informática não entendo muito bem, não. E agradeço a paciência de vocês de estar. Né? Toda hora a gente melhorando essas questões do YouTube, do Instagram, enfim, a gente vai estar trabalhando nisso. Muito obrigada. Quarta-feira a gente se encontra de novo. E aí a gente vai ter um outro assunto aí que eu ainda nem sei. Pode mandar sugestões que eu estou aqui à disposição de vocês, tá bem? Então tá. Posso trabalhar com a de algodão? Claro que pode. Existem mulheres. Vou fazer muito em breve, eu e a Bia. Uma entrevista só com fio de algodão, claro que pode. Desde que tenha um ótimo acabamento, um ponto adequado, uma roupa adequada, você pode trabalhar com o fio que você quiser, vai ficar tudo muito bonito.
Gente, beijos. Marta, depois você assiste, que estava muito bem. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau. Deixa eu ver aqui. Agora é outro problema. Como que desliga? Vamos lá. Beijos. Aqui. Aqui.